Matheus Vitor, lá de Mossoró. João Maurício arrastou peso e o absoluto do Master. O Matheus Vitor ficou com o vice-campeonato do absoluto e levou a categoria média, né? Isso. E aí, João Maurício, como é que foi esse desempenho aí, bicho? Bom, infelizmente eu não posso estar presente em todas as competições, mas sempre a gente manda representantes e representa muito bem o nosso estado, como nossa cidade de Mossoró, como nossa equipe ONU de Jiu-Jitsu. É isso aí, a gente está sempre preparado, os treinamentos da academia sempre são fortes. Graças a Deus hoje eu consegui a medalha de primeiro lugar no peso e no absoluto master. É, infelizmente, meu adversário escondido na primeira luta, eu queria ter feito a luta até o final com ele, ter mostrado a ele a superioridade que a academia tem com relação aos masters, e eu estou aí, estou de volta. E quero estar no topo dos masters. A partir de agora, eu estarei para todas as competições, representando a minha academia junto com o meu parceiro João Paulo Marques. Pode crer. Dedico essa vitória aos meus alunos. Dá uma subidinha lá no ranking do Meia Guarda, né? Com certeza. É, eu queria dedicar essa vitória a todos os meus alunos que acreditam no meu trabalho e a toda a minha equipe e os professores da equipe ONU de Jiu-Jitsu Mossoró. Boa. E aí, Matheus, como é que foi essa campanha aí, bicho? Ah, foi muito boa, né? Graças a Deus deu pra trazer a categoria. Infelizmente, bati na trave, deu um absoluto, mas em 7 lutas, gostei demais. Campeonato muito duro. E é isso aí, estamos treinando forte pra que venha mais e podemos trazer mais medalhas aí pra academia. O que achou da competição aí? Ah, achei muito nível bom, muito duro. Sempre tô aqui, sempre represento bem a minha academia, graças a Deus. Medalha de alto nível, né, cara? É, venho lutando bem, campeonato bem organizado. E é isso aí, sempre a gente tá presente aqui em Fortaleza, por causa que as competições são bem organizadas. Vai ser, João Maurício, como é que tá o jiu-jitsu lá em Mossoró, cara? Rapaz, o jiu-jitsu Mossoró se apresenta num ótimo nível e com bastante desempenho. A nossa academia está presente em vários campeonatos, campeonato Mercosul, campeonato brasileiro, sul-americano, e sempre com bom resultado. A gente tenta sempre estar presente nas competições de mais alto nível, que é para representar da melhor forma possível. O Leandro Pitibora é da tua equipe? É. Ele vai lutar agora no evento? Vai lutar no evento em Aracati, próximo final de semana, e está presente também no Júnior Fight. Não, é Júnior? Um evento de valitude, no Latino Fight. Vai representar também a nossa equipe. É, Leandro faz parte da nossa equipe, ONU de Jiu-Jitsu, junto com o Moab Vale Tudo. Certo? Leandro sempre que pode, já foi campeão absoluto aqui em Fortaleza. Ronnie Jason, sempre se destacando. Adson Salles, Marco Antônio. Adson Salles tá sumido, hein, cara? Adson Salles tá sumido. Adson Salles tá atravessando uma maré de problemas pessoais, ele está voltando. Quando o Adson voltar, todo mundo vai ter notícia dele, que o garoto é sempre forte. Treino em alto nível, ele o mais próximo possível vocês vão ter. E o Ítalo Lima também levou o absoluto branco, juvenil. O Ítalo Lima faz parte da ONU de Jiu-Jitsu Areia Branca, que a gente fez uma congregação que está envolvendo esses atletas e em prol do jiu-jitsu crescer no nosso estado. Então, espaço é teu e faz os agradecimentos finais aí. Bom, pessoal, como eu já disse, eu queria agradecer aos alunos, aos professores, João Paulo Freire, João Paulo Marques, Thales, que também foi campeão, Moisés, Matheus, que também é professor, Carlinhos Popai, e toda a nossa equipe que dá o máximo todos os dias. Todo mundo tem seus afazeres, a gente convive de jiu-jitsu, a gente faz jiu-jitsu porque a gente ama, porque a gente gosta. E a gente tá aí, mostrando a força que nosso estado tem, a força que Mossoró tem, sempre presente nas competições, representando um bom jiu-jitsu. Onde tiver ONU de Jiu-Jitsu, vocês vão ter ótimas apresentações. É, Matheus, agradece aí. Queria agradecer a nossa professora em primeiro lugar, que nos treinam bem. E eu gostaria também de agradecer ao meu professor preparador físico, segundo lá na BB, profissional fitness, eu faço com ele, ele me ajuda bastante nos preparamentos físicos. Segundo, estamos nas cabeças aí. Beleza, cara, é nóis.